E aí pessoal, beleza? Estamos de volta mais um vídeo? Mais outro brinde! É, através dos aplicativos totalmente grátis, hein? Dessa vez foi o Nice Quest, beleza? Vamos lá? Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta, jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Na descrição do vídeo eu vou deixar links de sites, né, e aplicativo com meu código de convite para você também estar ganhando, beleza? Vamos lá, vamos abrir aqui. Ah, é a parceira da Nice Quest é Netshoes. E a parceira da Netshoes é Shopping B. Beleza? Vamos ver aqui. Opa! Vamos lá. É, veio o banner, hein? Veio a nossa fiscal aqui atrás, né? Vamos lá. Nossa fiscal. Por aqui. Shopping B. Isso aí, meu brother. Aqui o valor, jogo, é esse mesmo. Aqui. Isso aí, meu brother. Vamos lá. Ó! Oh, sempre esse site vem aqui que vem junto, esse site que eles mandam pra gente, né? Um banner. Vamos lá, de que jogo que é? Oh, bacana, hein? Metro Exodus. Bacana, meu brother. Ó, oh, mais um pra coleção, hein? E aqui mais, vem. Seu produto chegou. Oh, bacana, hein? Propaganda aqui do Shopping B, né? Mas, ah, antes de eu tirar aqui, antes de abrir aqui, eu vou deixar o trailer do jogo, hein? Bacana, hein? Vamos lá, deixa eu ver aqui. Olha, veio com o cartãozinho. É, cupom de desconto. Até 21/5/2019. Shopping B ou meu game usado, hein? Shopping B 5%. Meu game usado 10%, hein? Bacana. Aqui tá o código do desconto até mês 5, 21/5/2019. Vamos lá, o jogo é isso aí, meu brother, ó. Zerado. É, meu brother, Tom Clancy, Splinter Cell, Duplo Agente, ou Tom Clancy, Rainbow Six, Vegas. É, dois em um, hein? Vamos lá, deixa eu ver aqui. Ah, esse aqui tem uma fitinha pra gente arrancar, hein? Cadê? Onde que tá ela? Brother, ó, cheiro de novo PlayStation 3, meu brother. Guerra é guerra, ó. Tá solto, hein? Isso mesmo, tá solto o jogo. Vamos ver que não arriscou, hein? Vou colocar aqui. Louco, dois em um, hein? Os dois é do Tom Clancy, hein? Muito louco. Ó, vem com o livrinho, meu brother. Ó, bacana, hein? As instruções aqui, tá tudo em inglês, mano. Tá tudo em inglês. Comando de controle. Isso aí, hein? Manualzinho. Suporte. É, e play. Isso aí, meu brother. Esse lado aqui é preto. Vou mostrar aqui o jogo aqui pra vocês. Bacana, hein? Jogo todo. Jogo totalmente free através do aplicativo, hein? PlayStation 3. Dessa vez pelo Nice Quest, beleza? Eu não só tô apresentando o jogo, mas tô indicando pra vocês os aplicativos que você também pode ganhar, hein? Tá aqui na descrição do vídeo, os sites e o convite, né? O código de convite pra vocês também tá participando aí, ganhando dos prêmios, hein? Beleza? É isso aí, meu brother. Se você gostou do vídeo, dá joinha, compartilha, inscreva no canal, hein? Quem é, meu brother?